estamos aqui na praia da Prainha, Caraguatatuba, São Paulo. Um dos famosos pontos aqui do município, principalmente por conta da Pedra do Jacaré, ali mais à frente, ali a famosa Pedra do Jacaré. Menos um. Fazendo aqui um trabalho de campo, um trabalho de estudo. Começarei a lecionar as aulas de turismo para os alunos do ensino fundamental. Ocupação aqui na orla. Até que ponto isso é interessante para o município do ponto de vista turístico e a perda da beleza cênica? Bye bye!